uma coisa que eu, tá. eu, eu, eu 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 estudando aqui sobre a questão de psicopatia e eu não não consegui achar a causa. Estados Unidos tem um grau tem uma quantidade, isso foi uma pesquisa lá, de 4% da população como, pode ser vista como psicopata. No Japão é 0,4%. Qual seria a causa disso? Eu fiquei me perguntando, eu não sei. No Brasil não tem essa a verdade, pesquisa, eu acho que é cultural. Não, pode ser uma questão. A, a gente pode olhar o seguinte, hoje, é, quais são os critérios que os Estados Unidos consideram para a psicopatia e quais são os critérios que o Japão considera. Isso pode gerar uma distorção muito grande. É, hoje nós estamos ouvindo muitas pessoas falando que estão tá sofrendo com um transtorno de, de atenção, déficit de atenção. Só que o laudo, ó, os requisitos para chegar a essa conclusão aumentou demais. Então, qualquer pessoa está sendo caracterizada dentro desse contexto. O critério de avaliação que a gente precisa observar. Então, de repente, eu não sei o questão cultural, mas a gente tem que ver o seguinte: os critérios que os Estados Unidos utilizam para falar que é psicopata é o mesmo que o Japão usa. A partir daí, a gente pode chegar numa conclusão se é questão cultural ou não. Esse é um ponto. Mas a. a, a porque assim, olha a gente comparando o Japão e os Estados Unidos. O Japão é cultural. Natos. natos. Uhum. Né? Então tem essa. Então eles estudam muito. Então a pressão, e aí nós vamos chegar nesse ponto da psicopatia, que também tem desencade... é, é uma forma de desencadear. A pressão é uma delas. É, nos Estados Unidos já não é cultural a tanto a regra ali que no japonês, que, que eles são imbatíveis nisso. Não tem dúvida nenhuma. Acho que ninguém vai ter dúvida sobre isso, que eles são totalmente disciplinados. Nos Estados Unidos não. E aí tem tá aquela pressão: você precisa ser, você precisa ser, você precisa ser, você precisa ser. Você precisa ser. Aí você tem bolsa de estudo, pressão psicológica para poder estudar, pressão psicológica para poder trabalhar, trabalha nas Sim. férias e tudo mais. E aí tem essa questão que eu acho, no meu ponto de vista, porque eu não tenho estudo sobre isso, que acaba dando esse, esse índice de 4% que o Fernando colocou. E aí Sim. é uma questão cultural também. E, ó, e só aproveitando também.